Vou dar uma dica de como tirar um som de caixa grave, mais assim, mais para rock and roll, uma balada, aquele som clássico de caixa bem encorpado. Digamos que quando tu não tem uma caixa de madeira profunda, com muita profundidade, ou uma caixa não precisa ser de madeira especialmente, né? Eu já utilizei isso em gravações. É um lance simples, muito simples de fazer e funciona. Vou tocar um groove aqui. Aqui tá a minha caixa. Tá? Normal. Uma pele porosa. Ela tá bem esticada. Vou tocar um groove só para você sentir o som da caixa. E agora, o que eu faço para engordar essa caixa quando eu quero dar um grave nela? Simplesmente coloco uma pele solta em cima dela. Vou tirar isso aqui. Só solto assim, ó. Tá? Aqui, ó. Deixar o microfone na mesma posição. E vou tentar tocar o mesmo groove, tá? Olha só a diferença, ó. Ó. Tocar umas baladas assim. Mais ou menos isso. Inscreva-se no canal, compartilhe, deixe teu like. DFD Soluções em Áudio.